E aí, pessoal, tudo certo? Bom, cara, hoje eu tenho aqui um teclado da Eioso. É uma marca com nome meio estranho aí, né? É um teclado do Ali, é claro. E, cara, é um teclado que, assim, quando eu fui comprar, eu vi que realmente ele aparenta ter características bem interessantes pelo seu preço. Então, hoje, vamos dar uma conferida nele aqui. Eu paguei R$165 nesse teclado. E vamos ver se esse teclado aqui faz jus a esse valor. Bom, cara, dentro da caixa, além do teclado, a gente também tem aqui, ó. A gente tem o cabo do teclado, tá? Um cabo emborrachado, padrão. A entrada que vai aqui no teclado é em L, tá? É do lado ali, né? E a outra ponta aqui normal, tá? Não é gold plated. Ele vem com essas duas teclas laranjas aqui, tá? O espaço e o ESC, que eu já coloquei no teclado. E o seu espaço padrão é esse aqui, cinza, escrito Eioso aqui do lado. E o ESC é preto, tá? Nessa versão que eu peguei, tá? Tem outros modelos. Ele tem no branco, tem só preto, tem preto com branco, cinza com preto igual eu peguei. A gente também tem aqui o manual dele, né? O manualzinho dele aqui e esse papel aqui que eu não sei pra que serve. Ele também vem com um removedor de switch e de keycap e switches extras. Removedor de keycap, bem simples. Removedor de switch, também simples. E aqui a gente tem 5 switches reservas, tá? O modelo que eu peguei aqui foi o switch vermelho. Já a gente vai falar mais sobre os switches. Acabei de derrubar um switch no chão. Que bacana. Em questão aqui do seu cabo, você vai conectar ele aqui, tá? É do lado do teclado, na parte esquerda, pra ficar o mais longe possível do mouse, né? Que fica geralmente na direita. Esse aqui é um teclado no formato 60%, o que significa que ele é bem pequenininho mesmo. Não tem as teclas numéricas aqui deste lado. É realmente mais recomendado pra quem vai jogar, né? Porque aqui em cima da mesa ele libera mais espaço pra você poder mexer o mouse. Como ele é no formato 60%, ele não tem várias teclas, né? Como as teclas numéricas que eu falei, e várias teclas de função F1, F2 e tudo mais. Por isso que nesses teclados 60% o FN é muito importante, né? Porque é a tecla função, e aí você consegue fazer com essa tecla função apertar outras teclas e fazer a função das outras teclas que não estão presentes no teclado, né? Por exemplo, se você apertar FN e apertar a tecla 1, você vai... é como se você estivesse apertando o F1, certo? Aqui no teclado você consegue ver as funções que ele tem. Quando tem indicando aqui embaixo é porque apertando o FN e apertando essa tecla, você vai estar apertando a tecla que está aqui embaixo, ó. Aqui no caso F1, F2, F3, F4. Aqui, ó, tem as teclas Home, End. Ou seja, se eu apertar FN e essa barra aqui, né, esse parênteses aqui, eu vou estar apertando, na verdade, Home, certo? Por via das dúvidas, tem o manual. E aqui deste lado tem ali todas as teclas de função desse teclado, tá? Então, nesse caso, o manual finalmente é útil, né? As keycaps aqui desse teclado são em ABS mesmo, plástico ABS padrão. Por esse valor, eu acho generoso, né? Eu acho decente, porque é um valor bem baixo. Então, colocar teclas PBT aqui, acho que encareceria um pouco mais, né? Porém, eu acho que dava pra colocar, talvez, né? Não sei. Eu não faço teclados. Um pouco mais de perto, pra vocês terem noção da qualidade dessa keycap. Pelo que eu percebi aqui, tem um pouco de rebarba aqui embaixo, ó. Aqui embaixo, ó, tem uma rebarbazinha bem aqui. É, porém, é bem pequena, né? E ela aqui no teclado colocada, impossível de ver. Tecla Enter, essa aqui tem um pouco mais de rebarba, ó, aqui embaixo. Porém, é uma tecla, eu acho que tem uma qualidade decente para a sua faixa de preço. Sim, essas teclas aqui são em Double Shot Injection, o que significa que esse caractere aqui em cima nunca vai desaparecer, porque são dois plásticos prensados aqui, né? Não tem como ela desaparecer. Essa marcação da função aqui embaixo, ó, isso aqui desaparece, tá? Isso aqui não é Double Shot, isso aqui é bem fácil de desaparecer, na verdade. E, cara, os switches aqui estão muito bem firmes na PCB do teclado, tá? Tem que fazer uma boa força pra você poder tirar ele aqui. Vocês viram que quando eu tirei ali, cara, saiu voando, porque fiz muita força mesmo. E é até perigoso, né, acabar estragando aqui a carcaça do switch, talvez danificar ele, mas acho que acabou não estragando ele aqui, não. Bom, a versão que eu peguei aqui foi com switch Red. Esse aqui é um switch Ruano, tá? Pelo que eu ouvi falar do switch Ruano, e eu uso, né, alguns teclados aqui também que já tem switch Ruano, que são switches bons. Não, nunca tive problema com switch Ruano. No geral, acho que é um switch decente para teclados, assim, baratos, né? É um switch que não tem fama de dar double click, certo? É um switch bom. O Red aqui, então, vai ser um switch padrão linear, né? Esse aqui precisa de uma força de 45 gramas para ser acionado. E tem ali o ponto de atuação de 2 milímetros, certo? Que é bem pouquinho aqui. Pouca coisa que você apertar, ele já vai estar pressionando. Switch linear padrão, não faz barulho e não tem a sensação tátil, né?
A gente tem dois anúncios desse teclado aqui. No caso, o anúncio que eu comprei foi esse aqui, ó. Comprei esse modelo aqui. Na época lá que eu peguei, tava com promoção, né? Paguei R$165, igual eu falei. Aqui nesse anúncio tem essas cores aqui. Tem o branco, tem esse aqui que eu peguei. E esse aqui com branco com preto. E esse aqui já acabou, né? E tem esse outro anúncio aqui, que tem várias cores aqui também. E o bom desse anúncio aqui é que, cara, eu não sabia, mas... desse anúncio, tá? Mas eu acabei descobrindo agora pra passar aqui pra vocês. E esse anúncio aqui tem em português, tá? Tem aqui no padrão ABNT2, cara. E tem o C cedilha. Tem o shift nosso aqui, né? Tem um espaço grande também. Cara, bem melhor pegar esse anúncio aqui, porque acaba, né, tendo o nosso padrão, certo? Eu abri aqui o teclado e, cara, aqui embaixo a gente tem essa parte em plástico, né? Que é ali a base dele. É plástico ABS mesmo, padrão, tá? Pelo que eu vejo aqui, não aparenta ter rebarbas. A PCB aqui é simples, porém não tem nada de errado aqui, pelo que aparenta. Parece que tá tudo certo. Essa plate aqui que os switches vão em cima, né, que é a plate de cima aqui do teclado, ela é de metal. Então, isso com certeza ajuda ele a ter uma maior rigidez, né? Uma coisa boa aí de ser de metal isso aqui, porque, né, dá uma certa qualidade a mais pro teclado, né? Os estabilizadores aqui são pré-lubados de fábrica. Tem uma... certa lubrificação ali. Um pouco, tá? Não é muito, é um pouco. Porém, já é perceptível na hora que você tá apertando, né, o espaço, enter, shift. Eu já tinha conseguido perceber que provavelmente teria uma, pelo menos uma pouca lubrificação. E realmente tem. A construção desse teclado aqui, eu consigo perceber que ela é bem sólida, tá? Eu acho que é por causa daquela plate dele, né, de metal lá dentro. Isso com certeza deve ajudar aqui pra rigidez. Se eu tentar envergar ele aqui, ó, ele enverga, cara, um pouco, tá? Mas não tanto. Tem que fazer uma boa força pra ele envergar um pouco. É uma construção, assim, ao meu ver, generosa pelo preço. Sim, um pouco sólida, sim, tá? Não enverga tanto. E é claro, você não vai ficar envergando o teclado pra quebrar, né? A construção dele, no geral, é uma construção, assim, decente. Aqui a gente pode ver que não tem barbas, né? Aqui atrás. É uma construção boa. E também, já aproveitando, aqui atrás ele tem uns pezinhos retráteis aqui. É só um nível de altura para você poder usar ele um pouco mais alto. E vale a pena citar também que ele já tem ali uma certa inclinação de fábrica, tá? Mesmo sem os pezinhos. Ele já tem aqui uma certa inclinação, certo? Esse aqui é ele sem os pezinhos, como eu disse, ele já tem uma certa inclinação. E esse aqui é ele com os pezinhos de altura, ele fica um pouco mais alto, é claro. Cara, eu não tava conseguindo achar um software pra ele, tá? Eu pesquisei e tal. Aí eu consegui achar esse anúncio aqui, depois de pesquisar bastante, que tem aqui esse link, cara, que, ó lá, Software Driver Link, né? Aí entrando nesse link, você vem aqui pra esse Google Drive. Pra baixar esse aplicativo aqui, ó, o Google fala que ele não conseguiu verificar, né, se tem vírus. Mas mesmo assim eu baixei, tá? E lembrando que eu tô aqui nesse Windows virtual, né? Eu emulei o Windows aqui pra, tipo, se eu instalar vírus aqui, fica nesse Windows, tá? Não tá no meu Windows mesmo que eu uso, né? Bom, instalando aqui esse aplicativo, ó, esse aqui é o executável, né? Aí você instala, é um executável, então por isso que pode ter vírus, tá? Aí eu instalei, aí ele cria esse arquivo aqui, né? Esse aplicativo aqui. Aí entrando, ó, ele fala que, né, o meu teclado não tá conectado, cara, e né, sendo que ele está conectado. E também, eu já tentei vir aqui, ó, abrir o local do arquivo, tentei vir aqui nesse update aqui, ó, e, cara, ele não atualiza o aplicativo, então eu não consigo fazer funcionar esse software do EIOSO, cara, infelizmente, tá? E não, eu não recomendo baixar isso aqui, porque pode sim ter vírus, tá? Por isso que eu emulei o Windows aqui, pra justamente, se tiver vírus, cara, não vai afetar o meu PC. Então, se você quiser baixar, baixe por sua conta e risco, porque é um link bem suspeito. Não tão suspeito, porque tá aqui no anúncio do teclado, né? No anúncio oficial aqui da Amazon, né? Mas, assim, não é muito bom, né? Não é tão confiável, cara. E sem contar aqui, né, que também no meu PC não funcionou. E, pessoal, em relação aqui à iluminação desse EIOSO, ela é uma iluminação boa, cara. Você pode ver que realmente ele tem um RGB aqui, cara. Isso que mais impressiona pelo preço, né? É uma iluminação bonita. Com a tecla FN aqui e o Page Down, você troca os efeitos, tá? Ó, esse aqui é o efeito, né? Você aplica e ele acende a luz. Tem outros efeitos, eu vou passando aqui pra vocês darem uma olhada.
Como vocês viram, é uma iluminação bonita, né? Tem ali todos os efeitos. Com o FN setinha pro lado, você muda as cores, né? Se, vamos supor, você quiser esse efeito aqui sem ser nesse efeito RGB, né? Sem ser que ele exploda nessas cores. Você aperta FN pro lado aqui, ele muda a cor ali, beleza? Olha lá. Vamos supor, você pode deixar roxo, aí você aperta. Os efeitos aqui de iluminação são completos e são bonitos. Bom, usando esse teclado aqui por mais ou menos 4, 5 dias, eu posso dizer que ele é um teclado assim como qualquer outro que eu já testei na minha vida, bem responsível. Esses switches Juan aqui Red me agradam, eu gosto deles. Os estabilizadores deles são decentes, a construção dele também é decente pelo preço. As teclas deles são em Double Shot Injection, né? O que vai fazer elas durarem aí pra sempre, né? Nunca vai se desgastar com o tempo, né? O caráter. Porém, por ela ser em plástico ABS, pode ser aí que com o tempo, e se caso você não cuidar muito, elas fiquem com aquele aspecto de gorduroso, né? Porém, você também pode comprar teclas em PBT e colocar nele aqui sem problemas, né? E a iluminação desse teclado é bem bonita, assim, cara, de noite fica bem bonita. No geral, é um teclado que eu gostei, recomendo ele pelo preço, porque é um teclado barato ali, em torno de R$180, né, que tá atualmente. E geralmente aí entra em promoção, fica 160, 150 talvez. E, cara, por esse preço vale mais ainda. Então, fica aqui minha recomendação sincera. Sim, acho que é o teclado mais custo-benefício do AliExpress. E eu acho que mais pra frente eu vou tentar fazer alguns mods nele pra melhorar aí a digitação e melhorar nele como um todo, né? Porque eu acho que se eu fazer alguns mods aqui ele fica bem mais interessante do que é de fábrica. Esse formato 60% aqui pode fazer um pouco de falta em algumas teclas, tá? Se você mexe com edição de vídeos e tals. E ainda mais eu que peguei nesse padrão americano aqui, cara, porque eu não sabia que tinha o padrão brasileiro vendendo, né? O ABNT2, né? Mas então agora fica aí pra vocês o anúncio certo pra vocês comprar. E é basicamente isso, tá? Muito obrigado se você viu até aqui. Deixa o like aí, se inscreve no canal, cara, ajuda demais o Claytech a crescer aqui. E agora eu vou deixar mais um pouco aí a gameplay de fundo pra vocês ficarem ouvindo aí o som desse teclado, que é bem gostosinho.